Hoje é dia de ver beijo na boca. O teu love. Beijou-lhe no meio do teatro. Que cena linda, que cena poética. Olha, gostei. É pra isso que vocês entram no meu canal? Então eu vou entregar tudo que o público me pede hoje. Segunda parte do Sem Contexto de Dickinson. A série da Apple TV, que eu nunca assisti, por isso tá aqui no Sem Contexto. Makes sense. Eu já fiz um primeiro, tá? Que ficou muito legal, rendeu altas risadas da galera. Vocês podem conferir no card que tá aparecendo aqui no canto da tela. É aqui. Ih, isso não sei mais gravar vídeo pro YouTube. É aqui o card, não é, Pedro? Yeah, exactly. Sem mais delongas, vamos ao que interessa. Vamos analisar esse conteúdo separado pela equipe do Vale com muito amor e carinho. Muito obrigada novamente, equipe. Te quero. E se não tiver beijo na boca, Gabi, eu vou ficar pistola. Porque eu lembro do primeiro que eu gravei. Tinha muito mais do que beijo na boca. Tá em decência aí, tá? E vou logo avisando, se você tem menos de qualquer classificação indicativa de Dickinson, o Pedro vai botar na tela. Se você tem menos do que a idade que tá aparecendo na tela, vai assistir o vídeo do Lucas Neto, que esse vídeo não é pra você. Favor, senhora, avisar o público que todas as cenas são da terceira e última temporada, finalizada dia 23/12, então vão ter spoilers. Tá avisado. Contexto. Aí, ó. Aí quebra o quadro. Não vou ler, não. Não vou ler o contexto, não. Vamos pra primeira cena. A Roberta está louca. Está louca. She's for sure the crazy one of the family. Not sure about that. Ei! É o Teen Beach Movie? É o Teen Beach Movie, não é? Não sei. Lógico que é! Pedro, não é o Teen Beach Movie? Não. Lógico que é, eu vou pesquisar. Como é o nome dele? Teen Beach Movie. Nome do Teen Beach Movie. Movie. Ross Lynch. Certeza que é o Ross Lynch. Wait for it. Dickinson. Não apareceu nada. Então não é? Não é ele? Nossa, nada a ver. Caralho, igualzinho o Teen Beach Movie. Tá, vai. The crazy one. Ah, quem são esses? I mean, the rest of us, pretty normal. Já sei tudo. Eles são irmãos da Dickinson. Como é o nome da personagem da Dickinson? Kate Bishop. Emily. Emily em Paris é outra série. Tá piadinha, Estela. A Emily é a Hailey Steinsford. Esse aqui, com certeza, é a família dela. Country at war, divided. The men are falling. O que tá acontecendo? Relation and security. I am a woman, Gente, o que eu tô assistindo? Dickinson. and I am dying. Qual que é o ponto dela? Knitted into the details of my life. As are Eles falaram que ela era louca da família, não mentiram. are you my father? I'm her father. To be trapped? Que é isso? Quem é esse cara? That's not Emily, by the way. No. Tá, pra mim o verdadeiro choque dessa cena é que esse menino não é o Teen Beach Movie. Eu tô chocada, Pedro, por favor, põe uma foto assim bem grande na tela dele e do Teen Beach Movie do lado um do outro. Mas não vai ser fuleiro, Pedro, pega uma foto que parece. Absolutely none. O que é MILF, Gabi? Você não sabe o que é? MILF, MILF. São Mom, I like to... Mom, I'd like to make love. Eu sou McLovin. Tá, olha também as coisas que o pessoal coloca aqui pra mim, Pedro. Coloca uma tradução decente aí, tá, seu safado? Essa é a Emily. Pera. Essa mulher tá grávida? Tá, parece que é mão. Elas se amam? I really want to make out with you right now. Menina. You're Mulher having tá my grávida. brother's baby. So what? That doesn't change anything. I only love you. Moça, isso muda muita coisa. Pera. Eu vi isso no primeiro. Eu vi que ela... Calma. A menina que ela gosta tá grávida do irmão dela. Eu vi isso no primeiro vídeo? Eu não lembro. A menina que ela gosta tá grávida do irmão dela. Quem chegou primeiro? Elas duas namoravam. E aí ela foi, tipo, sei lá, prometida pro irmão da menina. Ou foi prometida pro irmão da menina e depois elas se conheceram e se apaixonaram. Talvez seja essa opção. Look, it was an accident. Um acidente? Tava andando, tropecei, caí sentada no menino. Agora tá aqui. Como que é um acidente essa merda? Se elas duas estavam juntas, como que por acidente ela tá grávida do irmão dela? Ela é casada com o irmão dela. Casada? Menina. É 1800, elas não podem ficar juntas. Não, tudo bem que elas não podem ficar juntas, mas daí também podiam não ficar com ninguém. Mas daí também não pode, é 1800, as pessoas têm que casar. Meu Deus. It never even would have No, happened. I don't even want to know. Emily, Emily, listen to me. listen to me. I love you. Meu Deus, mano. I will always love you. Meu Deus, declaração de amor e tudo, e o filho na barriga.
Esse bebê vai te amar? Ah, velho, o bebê vai ser sobrinho dela, amada. Ela vai ser... Essa série parece ser interessante. Ela tem um humorzinho assim que eu acho que me agrada. Mano, tu tem noção que ela vai ser tia e madrasta da criança ao mesmo tempo? Sem ninguém saber? É. Que absurdo que tu viver numa época que tu não pode ficar com o amor da tua vida. E como se isso não fosse suficiente, tu tem que ver o amor da tua vida grávida do teu fucking irmão. Achei que você fosse americana. I have never in my life Lavínia. been in love with a man. You know, you might be right. There was a book published a few years ago that caused such a scandal, it almost didn't get published. Falando o quê? Ela tá falando que talvez ela goste de mulher? Author says that Emily Dickinson was a lesbian. Descobriu a pólvora aqui. A what? A lesbian. No, É lésbia. she was an American. Não, ela era americana. Essa daqui é mais pra Freitex. Essa daqui chegou pra clarear as ideias na cabeça da Emily, né? Tá, ela era sáfica homossexual, uma mulher que amava mulheres. Caso não tenha ficado claro. Break out the L word. Lesbian? It's love, Scott. Surely you must be familiar. You do go to Smith College. Emily, is that true? Quem que é essa outra aqui recatada que não sabe o que significa lésbica? Oh my god. A grávida. A minha cunhada. Puta, quem é a minha cunhada? Why are we talking about her private life? Shouldn't we be focusing on her poems? Do you really think you can pull the two apart? Mandou. Ei, eu gostei dessa menina. É a Lavínia. É a Lavínia? I have never in my life. Ah, não, Lavínia é outra. Essa daqui a gente não sabe quem é. Ela descobre ao longo da série? Ela se descobre como uma menina lésbica e ela tem relação com outras meninas ou ela é só na cunhada? É só a cunhada. Não é possível. Sabe o que é foda? Se ela quiser esquecer a cunhada, ela tá sempre lá. Nos almoços de família, no Natal, no Ano Novo. Quero ver essa série. Talvez eu veja, hein? I Want the Mess. Isso aqui tá com cara de cena. Que é pra tirar as crianças da sala, hein? Or worse, when you say you love a line, well, maybe all that really means is that you love me. I do love you, Emily, and what is wrong with that? Ela já falou 500 vezes que ela ama a Emily. Eu já não vi essa cena? Não, né? Que é da terceira temporada, mas ela gosta dessa árvore. So unfair. Tá, living like entendi. this. It's miserable. Ah, então aqui ela já pariu, ó. Porque ela tá sem barriga. Então já tem um sobrinho que ama a tia. Cara. Antes ela tá grávida. Ou é antes dela tá grávida? Tá. Is to be with you. Is to curl Sim. up in bed with you at night, and instead I have to wait days and weeks with nothing. Oh. I write to you, isn't that something? Emily, you are a poet. Ah, ela escreve poema, tá. You work so hard on your poems, you want every line to be perfect, but I want the mess. I want something that you can't put into Gente. words. Eu quero algo que você não pode expressar em palavras. Cara, isso foi poderoso, galera. Tu manda uma dessa pro mozão, a chance de não virar um romance é difícil, né, Gabi? É, Gabi? Ou não é? Não sei. É ou não é? É! Gabi tá solteira, tá? Que a galera fica perguntando. Pedro, põe o Instagram da Gabi na tela. Pode. Ixi, Maria, pode pôr, tá assim, é? Fala-me, pai, mano. Volta aqui, Pedro. Cada um tem o Ross que merece. Vamos lá. I've been reading up on the subject. It seems there's a growing Ah. demand for divorce lawyers Mano, é a cara do Teen Beach Movie, mano. Nada a ver. Não é possível, é igualzinho o Teen Beach Movie. these days. More and more marriages, when you look under the surface, turn out to Ah. completely irreconcilable differences, just like the Yankees and the Confederates. There just comes a point. Blá, blá, blá. Since I've experienced just such a marriage myself, Tá falando de divórcio. I'm divorcing you, Susan. And I'll be taking full custody of the child. Pera, ele é o irmão dela. Descobriu o Brasil! O Teen Beach Movie é o pai do filho da Sue, o irmão da I didn't know that I was starving till I tasted you. Não é ela que canta essa música? O Teen Beach Movie é irmão da Hailey Steinfeld. I mean it. We're Graças a Deus. done. This, whatever this is, or was, is over. Tá, isso é bom, não é? Não devia ser bom? Nunca mais vão se ver agora. Por que nunca mais vão se ver? Porque elas só se viam porque ele era casado com a... Ah, porque eles estavam sempre na... Ela da família, então eles estavam sempre... Tá, mas por que ele tá divorciando? Ele descobriu? Não, porque ele é um babaca. Dá-lhe um tapa nele. Dá-lhe um tapa nele. Um tapão. O público pede. É só bater. You won't even remember this in the morning. Você não vai nem lembrar disso amanhã. Tirou a bebida da mão dele. Austin, how could you? I
think you know how I could, Emily. I think you know better than anyone, I'd say. Meu Deus, ele sabe. Ela perguntou como você pode, ele falou, você sabe melhor do que ninguém. Caralho, ele sabe. Puta merda, não, tá ficando difícil aqui pra mim. Meu Deus, eu só quero que esse romance dê certo, galera. Quem torce, quem shippa, como é que é o chip delas? Emily e Sue. Emi-Su. Não, uma merda. Semily. Tá, quem shippa as duas, deixa um gostei aqui nesse vídeo. Já se inscreve no canal se você gosta de ver eu reagindo a séries sem contexto nenhum. É um dos meus quadros favoritos. Eu sei que é um dos de vocês também. Então, por favor, deixa um gostei, não custa nada. E ajuda a divulgar o canal pra várias outras pessoas que estão perdendo um conteúdo assim de qualidade, entendeu? Vamos chegar nos 500 mil inscritos esse ano? Eu conto com vocês. Tá, próximo aqui. My House of Stone. Your ivy grows and now I'm covered in you. Manhã, meteram aqui um textão. Começou. Tô na cama. Tá, vamos lá. Pedro, faz o que tu puder, tá? Que a gente não pode pegar o YouTube aqui, não pode quebrar esse vídeo. Sei. Oh, eu shippo muito. Ai, gente, que linda. Malia. Ei. Tá, deu. Ainda não. Ai, que pesado, Gabi. Tá, entendi. É uma cena de amor. Ah, não. Vai ter um... Tá, nenhuma carta que eu escrevo. Foca no poema, Jéssica. Será tão boa quanto isso? É sobre... Eu vou assistir até o final, porque eu sou uma pessoa madura. Eu sou uma mulher madura, eu consigo ver isso até o final, assim. Sílabas de veludo, mulher. Gente. Não faz isso, não faz isso. Ei, Pedro! Tem um efeito aí no teu programa de edição que chama Blur. Taca o Blur! Menina, a cena é longa demais. Chega! Deu, não deu? Ei! Gente, ela foi só buscar a meia que caiu da cama, tá, galera? Foi isso que ela foi fazer. Pera aí, eu vou ver até o final, calma aí. Não precisa botar não, Pedro. Menina, que puta. Ei, chega. Vamos pro próximo. Inferno de Emily. O que tá rolando? Elas estão fantasiadas? Pera. É a Sue. Tá. Você sabe que eu não sou muito boa com isso, né? Que isso? Elas estão apresentando uma peça. É o que é? A dança. Tá exótico. Ah, é 1800, mas já tinha TikTok? Vai se tratar, garota! O que tá acontecendo? Tá loucona. Pô, tá loucona. Ela tá bêbada? Ixi, Maria. Onde é que elas estão? Ela tá assim! Tu precisa ver a cena que eu acabei de ver. You're putting words in my mouth. Let me put something else in there. De vez em quando eu preciso parar pra respirar só, tá, galera? Mas ela ficou no vácuo aqui, ó, perceba. Deixa eu colocar outra coisa nela. Aí ela vai pra dar-lhe o beijo, ó. Se lascou. Caiu no chão. Ela tá bebaça. Por que tem uma pessoa morta? Tem uma galera desmaiada aqui atrás, é isso mesmo? É um mamilo, uma pessoa aqui atrás também. O que tá acontecendo? Cara, as coisas escalaram muito rápido. Aí, ó. Aí eu fico aqui, sem respostas. We all do. O fantasma da ópera. Ai, que princesa que ela tá. Quero beijar tua boca, sua maravilhosa. Ah, ela fica famosa na série? Ela vira, tipo, os poemas dela ficam estourados e famosos, é isso? Ela te quer, abestada. Ela acabou de falar num bar cheio de gente, porra. O teu love. Beijou-lhe no meio do teatro. Que cena linda, que cena poética. Olha, gostei. Meteu-lhe a mãozona na nuca, puxou. Menina, elas têm uma química desgraçada, né? Ai, meu Deus! Quem tava vendo, Gabi? Era o Oceanelli? Era não, né? Ele não, é outra pessoa. Será que é um marido que arranjaram pra ela? Ela não tem marido. Tu acabou de falar que é 1800 e ninguém pode ficar sem marido? Mas ela
Fica. Quem é esse Zé Ruela aqui? Coloquem nos comentários. Deixem um gostei nesse vídeo e pra mais sem contexto, mandem sugestões aqui embaixo que eu vou ler e quem sabe o pedido de vocês não vai ser atendido. A gente se vê no próximo. Um beijo. Tchau!